Mírame cómo estoy, desesperado, agobiado y sin paz. ¿Dónde estás en mi soledad, en mis tristezas que no puedo ocultar? Y la gente dice que tú no eres Dios. ¿Dónde estás cuando hay dolor? Y la gente me pregunta por mi Dios. ¿Dónde está tu protector? Quiero ver tu gracia, quiero ver tu gloria, entrar a tu santuario de paz y amor. Quiero ver tus manos, quiero tocar tu manto, entrar a tu santuario de gloria y honor. Sabe, não importa a distância que você já fugiu do Senhor, Ele conhece o teu coração. Ele conhece a tua vida, Ele conhece os teus problemas, Ele conhece aquela situação que você está atravessando agora neste momento. Mas sabe, apesar do que a gente fica longe dEle, apesar do que o ser humano se afaste do seu amor, Ele sempre está aí para te falar: filho, eu te amo, minha graça, meu amor ainda está disponível para você. E eu quero que aí você, onde está, na sua casa, abra o seu coração e fale assim para Jesus. Fala que Ele é teu amigo. Mas eu sei que estás comigo, mas eu sei que você é meu amigo, Jesus, Jesus. Pero eu sei que estás comigo, pero eu sei que eres meu amigo, comigo, mas eu sei que você é meu amigo, Jesus, Jesus, oh, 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 yeah. Às vezes o ser humano fica chorando pelos problemas. Sabe, o choro dura uma noite, mas a alegria já tá perto, ela vem pela manhã. Eu vou cantar essa música agora em português, e eu, se você conhece, canta aí onde você tá. O choro dura uma noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio. O choro dura uma noite, mas a mas eu sei que você é meu amigo, Jesus, Jesus. Pero eu sei que estás comigo, pero eu sei que eres meu amigo, Jesus, Jesus.
Amém. Edson Nunes por aqui, nos trazendo através dessa música linda a certeza de que Jesus é o nosso amigo e de que a tristeza, o choro pode até durar uma noite, mas pela manhã vem a alegria no Senhor.